Eu não sei se está me filmando todo, porque eu não estou vendo a minha tela, mas estamos aqui com a borracha. Borracha tá. E aí, borracha? Segunda time do Forte, né? Que está participando. A primeira competindo, que é a primeira que tem. O que é que você tem para falar para a galera? A expectativa da prova? Rapaz, a expectativa é muito, é a primeira, né? Aí é não deixar ninguém escapar e tentar arrancar aí na linha de frente aí. Eu posso aguentar até onde o corpo resistir, mas eu quero estar na linha de frente aí. Não quero estar com aquela história de querer vou buscar ninguém não. Tem que me levar aí até onde o corpo der. Ele falou isso aí comigo, viu? De buscar alguém, viu? Então nós estamos aí. Deus abençoe que todo mundo faça uma boa prova aí, nossos amigos aí, que estão sendo tão parceiros e tá com toda a moral aí se recuperando aí do Covid aí, né, parceiro? É. Então é um prazer estar o meu parceiro com nós aqui, ó. Sabe que esse negócio não é fácil, então a gente viver esse momento junto aqui, pra mim é uma alegria muito grande aí. E estar aqui com meu parceiro, pra nós desfrutar desse momento e do esporte que a gente mais gosta aí, né? Pois é. Então bora continuar o cafezinho aqui, ó. Não sei se dá pra ver. Dá? Agora deu. Borracha aí, deu. Borracha. Valeu. Deu. E, a galera, e aqui tá só o babado, é tudo em peso, ó. Aquele safadinho no Merim, se eu gritar, você vai ver. É o Denilson. Denilson! Olha lá, ó. Tá vendo? Aí. E aí, Denilson? Salve, filé? Mais um aí. Sofrei mais um de novo esse ano. Sofrei de novo, né? Olha o uniformezão aí, ó. Rapaz, se presentear a gente com desse, a gente aceita, viu, velho? Não, aí, vamos fazer na próxima fornada que tá em falta material. O material. O fabricante disse que não tem. Pediu 60 dias pra entregar. E aí? Assim que tiver, a gente mandou uma pra vocês aí. Tá pronto pra o desafio mesmo? Tô com o batido. É nada, isso aí é só. Tá na fase do condô. Condô aqui, condô ali. Tá certo. Aí nosso amigo Denilson manda os bikes e vai de tudo parar. Vamos lá. Pai d'égua aí, ó. MTB. Pai d'égua. Valeu! Nan amo mais do Harsuga Obsati. Galera, estamos aqui ainda na apresentação. Miro Piniche, Ninja Bike, Ninja, Equipe Ninja. Qual é o teu nome mesmo? Ronaldo. É irmão teu, vai que cross, né? Vai cross Tailândia. E aqui o cara da Goianésia, JD Parabólica, e acessórios em geral. Tamo junto, parceiro. Depois passa o mexer pra nós. Vai cair de novo. Tá feijado? É isso aí, galera. Tamo junto aí. Ó o povo, ó o povo. Temos trânsito na área. Mas a minha equipe não chegou ainda, a minha equipe. Não chegou ainda? Não, tá aí. Eu sou. Eu sou nômade. Eu sou todo canto. Tudo carroceiro. E aí, veio? Olha aí, ó. Bate na área. Bruto, só vem tu, faz o Bruto, só vem tu, só vem tu. Nada, tem mil aqui, vamos lá, Bruto. Olha, foi eu. Agora é Bruto e Bruto, quase me deu um banho. Beleza, Tassis, dá o Clodoaldo, o Clodoaldo também tá aí, ouviu, galera, Brutos do pedal. Já que não dá parar. Breu, tem muito aí. Olha o padeirinho aí, ó. O favorito. Olha a lenda. A lenda. Ah, tem que ser uma lenda, que a lenda tava. E aí, bom? Tudo bem? Sem fuleiragem. Fala da prova. Sem fuleiragem. Vai fuleiragem, ele. Decorou o percurso? Vai. Decorou o percurso? Ei. Vai de novo. Que entra o motochifre aí, ó. Aí a lenda, tá. E aí, padeirinho? Tá firme aí? É. Padeirinho é o atual campeão paraense de MTB, na Master Arena, padeirinho? Tamo aí.
aqui, ó, Israel Castro. É o homem do cara, da Bahia do Pará. O homem papapódio. E tu é pé de rato. Oi, senhor, tá tudo bem? Bom, meu amigo. Olá, Vinícius. O homem que... Olha, sai daí, filho, que não é gente. Não, pedalando, é nóis. Aqui é só elite, só. Aqui é só elite, é? Aqui é elite também. Vou esmagaçar o Tarcísio. Não, vai não, pô. Não vai não. Vai não. Aí tu vai sair já, já em minha frente. Eu sou macho, eu sou velho. Pedal Goiânia né, na área! Olha, você tá mentindo! Ele viu ontem, falei com você! Falei com você! Lá no Bilu! O Edinaldo tava fazendo o bike fit, eu tava esperando ele, falei assim, aí Helder, aí eu falei com. Ele falou ali agora? Rapaz! Mas foi na hora que eu chamei ele, ele me deu o coração! Aí eu falei assim. Depois que Helder foi, a cabela me agarrou das costas. Ei, e aí, Adriano, beleza? Dá uma força. Você que tem mais moral. Que? Não. A minha é JC, 8 J Plus, é de pobre. Eu sei não, pô, sei não. Tu não sabe aqui, pô, peraí, ó. Peraí, deixa eu finalizar aqui. Tá. Aqui é meu amigo Tarciso. É isso aí galera, tamo aqui na trilha dos fortes. Valeu. Vitória na guerra, aqui. Isso aí galera. Olha o Marco, tá dando igual eu, Marco. Ah, é pra ser. Aí combinou. Quinta trilha dos fortes aqui, ó, representando Vitória na guerra. É isso aí galera. Uhul. Tu tem, ó, VG Esporte. Vitória na guerra Esporte, aí ó. Personalizada, rapaz. Olha, ó. Pode já estar treinado, rapaz. Já hoje. Não, eu aqueci só. Show de bola. Olha, até o Júlio tá ali da Brux. Eu vou lá agora. Olha lá, vamos. Ai, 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 ai. Rono, ai, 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 ai. Nem a mulgo, becario, go. Achei, Júlio. Já pra onde tá com medo? Aê. Hoje vão me confundir com o senhor, tomara que não, vai me bater muito. Será? É, dá igual. Pô. Só falta o óculos vermelho, o resto é tudo certo. Marcão aí, ó. Nosso pódio garantido aí, em nome de Jesus. Não, não é assim não. Vitória na guerra aí. Aí, Cléo! Não é assim que funciona. Ei, por que o nosso diferenciado? Oi! Palhaço, até valeu Gaia, eu quero o depoimento do Gaia aqui. Tá vendo? Eu queria depoimento do Gaia aqui. Ah, depoimento do Gaia. O Gaia, olha, soltou os cachorros. O que tem mesmo? Lobi, eu vou jogar dentro do Rio Muju, lá no barranco, viu? Só que você falou que era besteira lá. Mas na hora que eu ver o Rio, eu vou descer lá do Rio Muju. Fica cobrando, pegando briga do neguinho, aí eu vou lhe jogar lá de baixo, viu? Deixa ele aqui comigo. É. Com uma grande parceira, né? Mas tá boa, graças a Deus. Vamos dar o nosso melhor, até onde der. Mais um ano, é a minha quarta participação. Teve um ontem no VIP, eu tava com o vídeo operado. Mas a satisfação tá com você. Vamos dar selfie aí, de Bahia Cuba. Vamos tirar várias fotos aí, vamos mandar pro seu canal, né? Obrigado. Como é o nome do canal? Manda aí pra galera. Canal Pedalando, vai lá, se inscreve. O original, viu? Tem uns aí, mas não é original.
Cadê a galera? Cadê a galera? Vitória na guerra? Cadê o grito? Vitória na guerra? Vitória na guerra? Bike na veia? Bike na veia? Cai no vale? Cai na taca? Então é isso aí, galera. Estamos mais um ano aqui, né? Trilhos fortes, firme e forte. Olha aí a galera aí atrás. Mais de 500 ciclistas inscritos. Graças a Deus, mais um show aí da organização Trilha dos Fortes de Tailândia. Valeu! Toma aí! Galera, estamos aqui na Trilha dos Fortes, aqui meu amigo Tarcísio. E aí, galera? Vamos já largar aqui. Cada lado com o Edinaldo aí, viu? Forte abraço. É isso aí, galera. Tamo junto, meu amigo Tarcísio aí, ó. Canal Pedalando. Vai lá, viu? Segue o homem. Isso aí. Quem não é inscrito no canal do meu aí, só assiste, se inscreve e dá aquele like aí que me ajuda, cara, né? É isso aí, galera. Falou, tá pessoal. Valeu, obrigado. Yeah, yeah. I'm going crazy.